Tá saindo fumaça já do cara aqui. Ó, piloto Ford ano que vem. Para nós é uma satisfação estar aqui na Fórmula Truck hoje, através do pessoal da Vecan. É a primeira vez que eu estou participando dessa competição, desse show de caminhões. E com muita alegria e muita satisfação a gente está aqui hoje junto com a família, participando dessa festa aí. Na verdade, a nossa frota hoje, nós estamos com mais de 100 caminhões da Ford e nós temos representado muito essa parceria. Tem dado apoio para nós, nós tivemos sido parceiros, tanto na mecânica, nas oficinas, na revenda, tem nos dado muito apoio e também aqui na Fórmula Truck tem dado um apoio muito grande para nós. E essa festa é maravilhosa também, né? Muito maravilhosa, é o terceiro ano que eu participo aqui com vocês aqui e a empresa ZL só tem a agradecer.